разрешено выставить оцепление. Вызов код 6. Координатор пост 3. Чарли 12. 10-23, принимайте помощь. Caraca, moleque. Chamou a atenção aqui, ó. Chamou. Deixa eu abrir a câmera aqui. Que demais, cara. Corolla nas rodas. Acho que é Outlander, eu acho. Se eu não tô enganado, da Mitsubishi. Demais. Demais, demais. Não sei se é 18, se é 20. Vamos apertar pro dono aí. Salve, mano. E aí? Tudo certo? Boa. Fala teu nome pra galera aí, se apresenta pra gurizada. Sou o Guilherme aí, faço parte do Baixo PNU. Guilherme. Guilherme. Aqui é de... Eu sou de Indaial, mas faço parte do grupo de Blumenau. Blumenau. Indaial e Blumenau é pertinho? É. 10 km. 10 km, 15. É pertinho. É como se fosse São José, Biguaçu, isso. Floripa. Gurizada, dá uma ligada. Que roda que é essa aqui, mano? Do Lancer. 18. Do Lancer. 18. 18. Eu tava vendo ali, a furação é a mesma? Não. Foi mudada? Foi mudada. Offset foi feito? Nada. Original só e foi feito. E que tal aqui ela é? 7,5. 7,5. Se eu não tô enganado, é 7,5. 7,5, gurizada. E que pneu que tá usando aqui, mano? 1,8535. 1,8535? E eles botaram... Ah, tá. Que legal, mano. Feito a furação. Eles refazem a furação. Uhum. Aí, gurizada, ó. Quem quer fazer uma adaptação de roda, tem flange, alguma coisa? Nada. Nada, é original, no cubo original não. Mesmo. Só feita a refuração. Só feita a refuração. Caraca, mano, fiquei de cara agora. Aí eles botam tipo uma... Ah, não, foi soldado mesmo. Soldado, fechado o furo e refeito. Jesus, nunca tinha... Não tinha observado isso aí ainda. Eu vi que a galera fazia isso aí, mas fazia com... Usava a furação original, mas refurava o cubo. Ou usava flange, né? Certo. E tu já foi mais ousado. É que o Corolla não dá por causa que ele é prisioneiro. Ele não é com parafuso. Ah, ele já tem a própria no cubo do... Só vem as porcas, né? Isso aí. Caraca, mano. Se eu fosse mudar o cubo, eu não consigo usar mais o original, né? Não consegue usar mais o original daí? Daí não, né? Porque daí... Caraca, mano. 18? 18. E que pneu tá usando ali, mano? 1,8535. 1,8535. 18. Sim. Corolinha, que ano que ele é? Ele é um 2010. 2010. Cara, é como eles falam, é vovorola, né? Cara, tá demais, cara. Lá na minha região, na região que eu já fui, não tinha visto ainda um carro nessa pegada e com uma roda totalmente diferente do que o cara vê no comum aí hoje em dia. Geralmente boto as réplicas da Volcano, Zoom, o que fornecem de réplica, né? Mas já foi ousado, original, é, original. OM, fez os furos ali, refurou, é, usando a furação original. E dá pra usar as rodas original ainda, não perdeu ainda o cubo. Cara, que demais, mano. Ele é 2.0? 1.8 automático. 1.8 automático. Que ano que ele é? 2010. 2010. Nesse ano aí, ou nesse ano, ou Corolla, saiu com teto solar? Não. Não saiu? Só 2020 pra frente. 2020 pra frente. Bom saber, eu não sabia disso também. É um dó, né? É, e eu sempre vejo a galera falar bem de Hilux, Corolla, que a mecânica é osso. Não. Não é? Não dá mecânica. Não dá mecânica? Não. É isso aí, ó. Manutenção normal. Só manutençãozinha de óleo. Óleo, pastilha de freio. Só essas coisas assim. É osso, Crisado. O bagulho não quebra, mano. O bagulho é. E tu, tipo assim, acostuma. É só asfaltinho com ele ou tu anda no dia a dia normal, pega essa de chão, dia-a-dia. Sítio? É, te leva por tudo quanto é lugar. Teu carro. Teu único carro. Isso aí. Não, minha mulher tem mais um, né? Mas. Esse eu uso o dia a dia. Dia a dia. Cara, parabéns pelo carro demais, cara. Tô apaixonado, eu sou apaixonado geralmente por Golf, mas, pô, me chamou a atenção, cara. Me chamou a atenção nas 18. Causou, mano. Ponta de eixo, alguma coisa foi feita? Nada. Só o kit Castor e... Só botou e mexeu onde nesse carro? Fiz na Dejo Suspensões. Aqui perto, de Indaial? Indaial. Dejo? Dejo. Dejo Suspensão, parabéns, o carro foi bem montado, tá? Alinhadinho. Só uma pergunta. O Corolla, ele tem eixo traseiro, eixo completo ou ele é igual do Jetta, balança? Não, é igual eixo completo. Eixo completo. O Jetta também tem com eixo, o que eu sei, acho que o Jetta tem com eixo e tem com balança também, igual do Civic, sim, né? Sim. Aquele é mais complicado de mexer, que o cara, quando vai baixar, ele geralmente deita a cambagem, sim, né? Sim, ele dá a cambagem.
E porta-mala, tem alguma coisa personalizada ali? Não, eu quero só... Só um somzinho? Só um triozinho. Um triozinho? Vamos chamar a galera? A galera vai seguir o que o... Ah, pede pro cara abrir o porta-mala, pede pro cara mostrar. Se não, mostra os comentários, depois pega o seu. E a galera aqui não gosta de triozinho básico, né? A galera gosta já de extravasar, né? Que nem o outro ali. Porque o triozinho é básico, mas olha o tamanho do trio do cara. Ó, tô falando de quê? 18? 15? 15. 15. A galera gosta de som. O triozinho tem que ser um triozinho que já bata por 2 de 12. Mecânica, ele não foi erguido? Não, nada. Ele é manual? Automático. Automático. Gurizada. Mano, parabéns pelo carro. Parabéns mesmo, de coração mesmo. O carro chamou atenção, causou mesmo. E essa pintura, que pintura é? É grafite. Grafite? No documento marca grafite? Ou na cinza? Na verdade marca cinza. Cinza. Mas é um grafite, né? Não é... Cara, olha sim, essa grafite. Cor. Ela tem um pigmento, né? Uns brilhinhos, gurizada. Uhum. Peliculazinha metalzinha. É espelhadinha. Espelhadinha. É o espelho bronze. Espelho só bronze. No sol ele não. Ele fica meio fraco, né? Sim. Ele espelha mais no tempo nublado. E aqui os homens não se incomodam muito? Felipe? Até agora não. Tô mandando. Caraca, vamos mostrar a interna pra galera ali? Vamos, tá certo. Vou mostrar, dá licença aí, vamos ali mostrar pra galera. Que a galera gosta de ver. Pode pular, pode pular. Você vai abrir ali, ó. Com licença. Barbaridade, mano. Não, essa cor aqui. Entra aí. Essa cor aí, mano. Chamou, né? Original. Original. Todo originalzinho por dentro. Tudo original. Cara, o Corolla ele traz um conforto. Pra mim, pra mim é igual uma Hilux, cara. Os novos, Corolla novo hoje em dia, acho que é, o painel também é tudo igual a Hilux. Eu não sei te dizer, mas. Parecido. O conforto, cara. É igual. O bagulho é. A suspensão tipo... ar mesmo ficou top, cara. Ficou e como é que eu vou falar? Aquele. Pra não passar o barulho, esqueci o nome de... Meu, tá na ponta da língua, gurizada. Hoje eu tô... Tá assumindo até as palavras da... Isolamento acústico desse carro é sensacional, mano. Tu não escuta nada. Nada. Já andei com um carro desse. Ele é 5 marchas? 4. 4 marchas. 4 marchas. Comando no volante. Doidinho, bagulho. Caprichado mesmo. Vovorola. Chamou atenção mesmo. Mano, parabéns pelo carro. Obrigadão de coração mesmo. Por liberar a imagem do teu carro aí. Ah, tranquilo. E, galera, acende o dedo no like, compartilha e já se inscreve aí. Chegamos a 10 mil inscritos. Brigadão mesmo, tá? Tamo junto. Seguir despedir da galera aí. Espero que vocês gostaram do vídeo. Eu vim aqui em Blumenau pra trazer coisa diferente pra vocês. Dá uma ligada. Espero que vocês gostaram aí. E, mano, quer mandar um abraço pra alguém aí? Ah, cara. Mandar um abraço pro pessoal do grupo ali, do Baixo DNO, do... Sim. Dejou Suspensões ali, eu quero mandar um abraço pro Dejou Suspensões aí, ó. Carro bem montado, bem alinhado, tá? E baixou uniforme, baixou tanto dianteira como traseira igual. Não ficou aquele carro decolando assim, ó, que o cara vê geralmente na rua aí. Aham. Parabéns mesmo, brigadão. Tamo junto. Tamo junto. É nóis. Valeu, galera. Brigadão. Oh, I know.